E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Games e galera, estou aqui para dizer para vocês que lá na Steam tem uma, uma promoção muito filé é, de um jogo chamado Sniper Ghost Warrior 3, beleza? Ele tá na versão Cessão Pass é, Edition, tá ok? Ou seja, todas as DLCs é, e o jogo. Por apenas R$ 63,99, beleza? o jogo está por 60% de desconto. O valor oficial é de R$ 159,90, como você pode ver na tela agora, tá beleza? Então, eu vou ficando por aqui, pessoal. É, eu estava passando aqui na Steam. Esse jogo aqui me chamou a atenção. Mas, infelizmente, eu não vou poder adquirir ele agora. É, ele está disponível até... A oferta vai acabar... Da, é, 20 de novembro, como diz aí na tela Beleza? Então, tô indo nessa, pessoal Espero que vocês tenham gostado dessa, dessa informação aqui Mete o dedo no like aí, se inscreve no canal, tá? Beleza? E tamo junto e falou!